O quê? O que você tá fazendo? O que é isso? Você pescoço? Tá com a luz lá atrás? Tá, boy. O que tem? O quê? Cara, é essa, Ingrid? Que isso no seu pescoço? Isso o quê? Não tem nada no meu pescoço, gente. Fala, galera da Piseira, suave. Eu sou o Gregory Kess e está começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, ó, no vídeo de hoje é o seguinte, eu vou planejar algumas coisas pra poder fazer pra vocês. E estou aqui na casa, como vocês já sabem, não estou mais na Jack House, estou aqui na mansão dos youtubers. Eu só queria que hoje tivesse um sol, mas não tem sol, o dia tá horrível, todos os dias o dia tá assim, eu tô esperando que tenha um sol, e nunca tem um sol. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o que os meninos estão fazendo. Não, aqui é o telhado, olha. Queria mostrar pra vocês o que os meninos estão fazendo, mas não dá pra mostrar. Então, se você não é inscrito no canal, já vai se inscrever, né? Eu tô amando ficar andando pela casa, a luz é mudando, e eu vou falando coisa pra vocês. Mas ó, se você não é inscrito no canal, já vai se inscrever, não esquece de deixar o seu like. Tá tendo muito vídeo aqui no canal, toda segunda, quarta e sexta, pode ser que os dias mudem e tenha mais vídeos durante a semana. Gente, meu cabelo tá muito grande. Sério, gente, meu cabelo tá muito grande, eu preciso muito, muito, muito cortar meu cabelo, gente. E eu ainda não cortei. Mas enfim, eu planejei fazer hoje uma coisa que vai ser, na verdade, uma trollagem. Só pra vocês entenderem, essa trollagem que eu quero fazer é com todo mundo. Eu quero aparecer com um chupão. Exatamente, com um chupão aqui no meu pescoço. E andar pela casa e ver se as pessoas vão perceber. Eu vou fingir que tô gravando vlog do dia normal. E cada hora uma pessoa vai ver. Só que todo mundo vai ficar tentando descobrir de quem foi o chupão. O negócio é que o chupão não vai ser de ninguém. Óbvio, porque ninguém vai me dar um chupão de verdade. Eu vou fazer de maquiagem. E as pessoas vão ter que descobrir de quem que foi esse chupão. Só que eu tenho um probleminha só. E eu vou explicar pra vocês. Eu não sei fazer um chupão. Porque tem que usar maquiagem e eu nem tenho maquiagem. Então eu vou precisar da ajuda de quem? Adivinha quem eu vou pedir? Ó, vou dar 3 segundos pra você adivinhar. 3, 2, 1. Exatamente, Ingrid O'Hara, tenho certeza que você pensou nela, porque ela sempre me ajuda aqui nos vídeos, então eu vou pedir pra ela me ajudar. E vamos ver se ela topa, né, que eu tenho que ir lá procurar ela. Vou mostrar pra você o que os meninos estão fazendo aqui na casa um pouco, e daqui a pouco eu apareço. Eles ainda nem me viram, né, porque tá de manhã. Gente, eu vou mostrar pra você o que os meninos estão fazendo, ó, só que eles ainda não me viram. O dia tá bem nublado aqui, mas ó, vamos lá. Ali tá a Luísa, tá vendo? Tá a Luísa, o João e a Ingrid. Eu acho que é a Ingrid que tá ali de azul. Eles estão ali sentados, deixa eu ver pra lá onde tá mais gente. Não tô vendo mais ninguém. Eu tentei andar pela casa e ver se eu acho o peixinho, mas eu não tô achando ele, eu tô falando pra vocês. Ele não está aqui nesse quarto. Esse quarto aqui que é o que o Pietro fica com o João, e às vezes ele vem pra cá, né, porque ele dorme com outra pessoa. Ele também não tá aqui. Eu não sei onde ele tá, mas enfim, vou pedir a Ingrid pra me ajudar nessa trollagem. Vamos ver o que ela fala. Quem comeu o japa da Lulu? Não sei. Tô gravando vlog, viu, gente? Não foi eu, nem tava aqui. O quê? Na próxima reunião, vou falar. Então, você pegou... a Luísa... Ah, foi o João? Foi! Oh, foi. Quem chegou aqui de madrugada? Não, eu comi um japa. Não, foi ele! Eu comprei um japa ontem. Ele não tava. Não, escuta, tava escrito João no seu açaí, ele também chama João. Aí ele chegou e ele comeu. Ele acabou de confessar. Eu tomei o meu mesmo. Não foi eu. Você acabou de confessar, tá gravado. O Gregory quer causar briga na casa. Primeira briga, vai. João com João. Não, Pietro, não deixa, Pietro, não deixa, Pietro, não deixa, Pietro. Não sei, ela tá tímida hoje, ela tá meio... Mais na minha. Por quê? Só pra vocês comentarem assim, nossa, a Luísa tava excluída porque vocês não chamam ela. Não, gente. Gente, ela faz de propósito, tá? Só pros Luizetes e Luizitas comentarem assim. É parentinho. É parentinho. Posso falar, sabe por quê? Porque eu tô com um dor de barriga, hoje eu dei uma caganeira. Ah, muito boa essa informação, acho que. Então quem será que tomou o açaí, hein? Tá com caganeira. Ah, João! Mas ontem ela destruiu o açaí, você viu, né? Ela botou ali na sala e... Acabando sim. Com açaí, gente, todos os meus vídeos a gente sempre fala que a Luísa tá comendo muito, que ela só come. As pessoas já estão comentando, sabia? Ela era Lulu Papá. As pessoas já estão comentando, mas que eu só falo isso. Todos os meus vídeos a Luísa tá falando de comida. Fala um vídeo que você não falou de comida, Luísa. Tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tudo bem. Comida é a melhor coisa do mundo. É, mas não é só a Luísa, é todas as meninas. Acho que as meninas comem mais que os meninos nessa casa, entendeu? Come muito. Muito mais, muito mais. Deixa ela comer em paz. É, isso aí. Só deixa um pouquinho pra mim, tá bom? Não, deixa ela comer. Peixe, tu já reparou quantos vídeos meus você já tá com essa blusa? E eu tô com essa blusa. Às vezes eu vejo você... Não, teve um vídeo que eu vi você de costas. Aí como sua cabeça é meio parecida com a minha, não assim é e tal. Eu achei que era eu. Porque essa blusa, tipo, só eu e você que usa. E toda hora, o tempo todo. Parece? Ai, gente, mostrei. Coloca a cabeça lado a lado. Pessoas precisam tirar um blusa. Não, só a cabeça. Aqui atrás, o ovo da cabeça. Gente, parece. Ó. Se eu colocar essa blusa, tem vídeo meu com essa blusa. Eu só não sei onde tá, mas tem vídeo meu com essa blusa. A gente é irmão, é isso aí, ó.
Eu sou grego. Eu sou grego. Também, por favor. Não. Por favor. Não. Por que eu tento ser sua amiga e você não quer ser meu amigo? Porque é legal te irritar e não ser seu amigo, entendeu? Eu sinto prazer. É muito bom te irritar. Então vem cá, deixa eu conversar com você. Eu quero conversar uma coisa com você, então, só de amigos. Vamos correr igual amigos, vai. Tum, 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 tum. Tum. Somos amigos, somos amigos. Vem cá, se você é meu amigo de verdade, você vai provar agora. Se você... É, tipo, pegue pra meme, gente. Se você é amigo de verdade, vou provar agora. Tipo, ameaçador. Eu tive a ideia de fazer o seguinte. Eu quero aparecer com um chupão aqui. Só que eu não sei fazer um chupão. Ah. Aí eu quero que as pessoas fiquem reagindo, todo mundo. Só que não pode parecer muito maquiagem. Eu tenho que parecer com um chupão e não deixar ninguém ver. Tem que ser uma coisa bem aqui assim, ó. Uh-huh. Aí eu vou ficar meio assim, tal, gravando vlog o dia inteiro. Aí todo mundo vai perguntar, o que é isso? O que é isso? E aí ninguém vai saber de quem foi o chupão. Só que eu tenho que ter uma cúmplice, como sempre. Eu escolho você. Fazer. Eu já fiz uma troll dessa no meu canal. Já não, fez? Não sei fazer. Então, toda vez eu tenho que escolher um cúmplice, né? Eu escolho você. Aí você vai saber e você vai fingir de boba. Aí você vai ficar falando assim, mas eu vi uma hora você. Você... Aí você talvez fala com alguém. Ah, eu vi você. Alguém só tem Luísa. Só tem Luísa. Que hoje. Então, assim, eu vi você e a Luísa. Galera, isso que eu falo. Eu vou subir com você e o pessoal vai. É isso que eu falo. A gente vai subir, o pessoal vai achar que fui eu que fiz você. Não, não, não. A gente pensa num plano, calma aí. Vamos você traz aqui, faz, chama a Luísa. A gente Luísa. Pode fazer aqui atrás. É, isso. Traz aqui, aí você chama a Luísa. Luísa, eu vou falar, ele tá te chamando lá. Perfeito, boa. Perfeito, perfeito. E você não deixa ela ver também, porque não. Todo mundo achar. É tipo, isso. Aí você fala que, ela tá me, que eu tô chamando aqui, ela fica aqui um pouquinho comigo. E aí quando ela for pra lá, você acha que foi ela. Beleza, beleza, é isso. Beleza, é isso. Tá bom, ó, gente, já veio aqui no. Calma, não precisa fazer ainda não, calma, tem que ser devagar. Eu vou deixar aqui, ó, o celular gravando pra mostrar. Vai, fecha a porta. Deixa eu ver. Deixa eu deixar mais forte. É, ainda tá só vermelhinho, tem que deixar mais. Ficou muito frio. Ingrid, socorro! Vou precisar uma picada de. Calma, calma. Meu Deus, Ingrid. Calma, vou tirar. Calma, confia. Calma. Na verdade, eu não sei o que eu tô fazendo. Só sei o que eu tô fazendo. É assim que eu tô fazendo. Não, tá muito, velho. Olha aqui no vídeo, hein, Ingrid. Você não tá mais de botar, mas que eu machuquei. Não, Gregory, vou acreditar, você vai ficar tapando. Você que pediu mais, né? Gente, mas tá parecendo que eu morri. Tá parecendo que... Ele é do crepúsculo, vamos lá no outro. Não, tá parecendo que alguém deu uma facada. Um pouquinho em volta, chupou mais assim, ó. É, boa. Entendeu? Mas era isso que eu tava pensando, eu fazia bem na água, você depois passava o lenço, tirava o tiro. Você planejou já, né? Nossa, Gregor, tá muito ainda. Tá muito, né? Calma aí que vai sair um pouco. Eu gostei, achei legal. É, agora parece que eu levei um chupão, agora parece. Agora você desce como se nada tivesse acontecido, depois eu apareço lá. Gente, já tô aqui embaixo, os meninos estão ali gravando TikTok, eu vou passar. Eu já combinei com a Ingrid de ela fazer o plano. Ela vai falar pra Luísa vir aqui. Ela vai descer. Tá andando. Ela vai falar com a Luísa e a Luísa vai vir aqui um pouco. O peixinho tá ali tirando foto com o João. E ela tá lá falando com a Luísa. A Luísa tá vindo. Ai, meu Deus. Na hora que ela chegar aqui, eu vou ficar bem com o celular pra baixo e vou disfarçar, falando alguma coisa. Mano, cadê aquela boia que tinha aqui? Eu tô procurando aquela boia de Flamengo, só que eu não tô achando. Ah, ela estourou. Estourou? Estourou. Ah, era só isso então. Eu só tava procurando o White Flamingo. Não eu achei. Levantei do sofazinho que eu tava deitada, achava que era super importante. Aí ele falou que você sabia onde tava. Eu não achei que você sabia. Não. Você não sabe? Estourou. Ah, não, então é só isso mesmo. Então eu vou olhar ver se eu acho outra boia aqui. Ah, não achei não, vou voltar. Gravando aí, meninos. Fiquei curioso. Você vai tirar uma foto minha? Hã? Ixi, o que? O que é isso no seu pescoço? O que? No pescoço? Ali. Não tem nada. Atrás, creio. Quem? Tá louco? O que estamos fazendo aí? Vocês estão tirando foto? Tá a camisa lá atrás? Tá, vai. O que tem? Vocês estão fazendo foto? Deixa eu ver a foto que vocês estão fazendo. Hã? O que? Cara, é essa, Ingrid? Que isso no seu pescoço? Isso o que? Não tem nada no meu pescoço, gente. Gente, eu até filmar aqui. Vocês não viram alguma coisa no pescoço? Véi, deixa eu tirar o quê? Para de gravar, Greg. O que, gente? Eu tô gravando de errado. Deixa eu tirar a foto pra você ver. Véi, o povo vai comentar. Foto de quê, gente? Deixa eu ver. Exato, demais. Peraí, você não tá vendo? Você não tá vendo? Eu não percebi. Para de gravar. Desculpa. Eu não percebi. Muito pesado,
errado você botar. Você tá gravando pro pessoal, né? Sim, uai, o que, que tem? É, porque pesado botar um canal, um negócio desse. Não, eu falo que foi uma picada de Pernalongo. Isso aqui foi uma picada, gente, quando eu tava ali atrás. Não, o quê? Foi picada de Pernalongo. Aqui, mas gente, tava com a Luísa. Não, não tava com a Luísa ali. A Luísa foi. Assim, gente, a Luísa foi me ajudar. A Luísa foi me ajudar a pegar uma. Ô, Luísa! Cadê ela? Luísa, vem cá! Ah, deixa eu ver o que os meninos estão fazendo ali. Vocês estão viajando, gente. Vocês estão viajando, vocês estão viajando. Tu vai me falar o quê? O que você vai falar, Ingrid? Ah, gente, a Ingrid tá doida. Nada a ver. Caramba! O quê, gente? Eita, não, o povo tá viajando agora. Eu fui ali atrás, vocês viram, eu gravei Greg, tudo. O que aconteceu aqui, irmão? Gente! Oi, olha aqui! Greg, pode gravar, velho. Gente, isso eles. Vídeo, isso o quê, gente? Isso aqui foi um Pernalongo, eu acho. Ah, eu tava coçando aqui, Greg, agora. Não saiu da casa, não, né? Hã? Gente, eu tava coçando só um pouco. Ô, Ingrid, o que você ia falar? Fala, fala aqui, que eu não tô entendendo. Não, você não saiu de casa, né? A Ingrid tá falando. Eu, não, parece um chupão, parece. Mas quem que me deveria dar um chupão? Eu tô gravando vlog. Você foi lá atrás? Ah, Gregory, para de mentir. É um chupão. Não, não fui eu. Ah, tá. Ué, a Ingrid falou que eu tô preocupada. Não, eu saí de casa, ué. Mas, mano, você foi ver alguém? Agora todo mundo cismou. Ali atrás, com ele. Foi ver alguém? Eu tava com foto do peixe na piscina, a gente viu ali atrás. A Luísa tinha perguntado onde que o Gregory tava. Aí ela foi lá atrás, aí eles vieram. Que isso, tipo, galera. Tipo, ela saiu primeiro e ele saiu depois. Mano, eles estão falando que você me deu um chupão, Luísa. Tá louco, gente, eles estão ficando loucos, gente. Isso aqui, ó, eu vou gravar vlog sim. Olha isso, gente, velho. Isso aqui. Não é, Gil, eu tava coçando. Coçando, tá louco. Não, pra ninguém. Que hã? Não, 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 não fui eu, já falei. Viu, gente, gente, não foi, Luísa. Foi logo mutante aí. Não, ô, Gregory, se tivesse sido, tô nem aí também, entendeu? Mas não, não, só não. Mas não foi a gente? Não fui eu. É. Eu acreditava. A gente não fez nada. Eu não ligo se foi. Não sei se foi. Ah, não sei quem foi. O que importa, irmão? Eu quero saber, irmão. Você acha que fui eu? Você acha que foi a Ingrid? Eu falei, eu não ligo quem foi. Gente, agora é sério, isso não é um chupão. Imagina. Eu tava com sangue. É muito mentiroso. O quê? Tá, isso não é? Não sei se é brincadeira. Marca de boca? Eu não ligo quem foi, mas não tem como negar que isso aqui é um chupão, velho. Gente, acho que isso aqui eu tô... Vocês não repararam, eu tô assim desde que eu comecei a gravar vlog hoje cedo. Isso parabéns. Foi agora que você não sumiu, velho. Porque eu tirei uma foto sua agora, eu posso... Mentira. Tirei. Essa foto tem muito tempo. Não tem, tirei agora. Mostra então. Às vezes tava nela, a gente... Ah, não dá pra perceber, tá vendo? Eu não, tava meio não de lado. Não dá pra perceber, aqui, gente. É porque não mostra direito. Ah, não, não adianta você mentir. Olha aqui, tá de frente, ó. Eu tirei uma foto do chupão agora, dá pra comparar, ó. Eu tô indignado. Que tá bom, mentindo. Luísa, fala aí, foi você. Quê? Fala, Gregory, mano. Todo mundo quer saber. Tá zoando, todo mundo quer saber. Gente, mas ela deu de brincadeira, foi de amigo. Eu tinha certeza. Mentiroso, Gregory! Foi de brincadeira, o peixe. Não foi de brincadeira. Quer dar um lado de cá também, peixe? Não. Eu tinha certeza, eu falei. Gente, eu não sei nem fazer isso. Eu consegui ver a hora da foto. Ai, fala aí, Ingrid. Posso falar o que eu vi? Pode. Conta, eu quero ouvir. O Gregory me chamou, vou falar. Eu tô ficando já sem graça aqui. Né? O Gregory me chamou pra ir ali atrás. Não, pera aí, Ingrid, não fala, que foi você. Pera, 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 você vai falar. O Gregory me chamou pra ir ali atrás. Aí eu fui. Aí... Ele falou, Ingrid, vem cá, faça um negócio em mim. Eu preciso que você faça um chupão em mim pra trollar todo mundo. É. Aí, calma. Aí eu fiz a maquiagem nele. Só que aí a gente pensou assim, a gente tem que falar Gregory, com ela. Eu achei que você tinha saído da casa. Você acha que eu ia sair da casa? Eu nunca saio daqui. Não, agora é sério. Eu falei assim, gente, eu queria fazer um vídeo hoje divertido. Aí eu falei, vou fazer que eu tenho um chupão. Só que aí eu pensei, que menina que eu vou falar que foi? Porque, tipo assim, não tem mais ninguém, só tinha a Luísa. Desculpa, Luísa, tive que trollar você. Tá tudo bem? Você me perdoa? Perdoa. Então tá bom, tá tudo certo. Gente, eu não filmei muito pra vocês aí o restinho da tarde, porque a gente gravou muito hoje, ó. É isso, galera. Unidos vamos além. Tamo junto. E... Vamos fazer. Briga de rua é assim, ó. Errou!